Fala pessoal, vídeo bem rápido, dica bem rápida aí para quem tem Smart TV com o sistema da Roku, que quer fazer uma configuração que cada vez que você ligar a TV, ela não caia nessa tela inicial aqui do sistema. Digamos que você queira que ela entre já direto nos seus canais abertos que você tem selecionado aí. Se você ainda não selecionou, tem um vídeo aqui no canal, tô deixando aqui no final também. Como você faz essa configuração, você consegue fazer uma busca pelos canais da sua região, beleza? Então essa dica aqui, cada vez que você ligar a TV, se você quiser, ela cai diretamente nos canais que você tem aí na sua região ou que você sintonizou. Se te ajudar e gostar aí da dica, deixa um like, inscreve aí no canal. Vamos lá então para o passo a passo. Então aqui na tela inicial, você vai escolher por configurações, clica OK aí em configurações. Depois você procura pela opção Sistema, está tudo marcadinho aqui, bem didático para você entender. Clica um OK também em Sistema. Depois você procura a opção Energia. Clicando na opção Energia, você vai ter essa opção aqui, Ligar. Você vai clicar OK em Ligar. Veja que está selecionado aqui a tela inicial, então cada vez que você liga a TV, ela abre aquela tela inicial do sistema. Então com a seta para baixo, basta você selecionar aqui buscar até chegar nessa opção aqui TV aberta. Chegando aqui em TV aberta, você clica OK e pronto, está configurado. Veja que ficou marcado aqui, ligar tela inicial, e cada vez que você ligar a sua Smart TV, então ela vai cair já nos canais que você tem selecionado aí, beleza? É isso aí então, dica bem rápida. Se te ajudou, se você gostou, né, dá aquela força, escreve aí, deixa um like. Para você que busca sintonizar, fazer uma busca dos canais que estão disponíveis aí para você na sua região, né? Sinal aberto, tem um vídeo aqui no final do vídeo também. Valeu, fiquem todos com Deus, até mais. Tchau, tchau.